preciso da sua ajuda, doutor. Ah! Você não vai subir no meu ombro para dançar na janela, Daniãozinho. Mas como sabe que estávamos mexendo com a janela? Todos nós tentamos aquela janela, filho. E o que você sabe sobre aquelas barras, dona Flávia? Estão cobrindo a janela. Eu vejo isso. Tem alguma maneira de soltar elas? O que você acha? Não tem jeito. Exatamente. Mas tem que ver uma maneira. Que tal cortando elas? Quantas vezes já tivemos essa conversa? Mas tem que haver uma maneira. Tem que haver um jeito de sair daqui. Veja bem. Olhe na barra no meio. Tá. Já foi tentado muitas vezes, filho. Quem tentou? Nós nunca tentamos cortar elas. Esqueça! Mas tem que haver um jeito, dona Flávia. Tem que haver uma maneira de sair daqui. Você não sabe nada! Nenhum de vocês sabe! Vocês nem estavam aqui! Já foi tentado tudo! A porta, a janela, sabe? A gente até tentou colocar fogo no prédio. Meu amigo uma vez tentou fazer uma bomba. Ah, realmente, se fosse por você, a gente nunca ia sair daqui. Isso é porque não tem jeito de sair daqui. Eu não sei porque eu dou atenção pra você. Você nunca aceita uma ideia nossa? Porque você nunca tentou.